Foi publicada a lei que institui o programa IPTU Social em Sete Lagoas. De acordo com a nova legislação, a partir do exercício fiscal deste ano, fica estabelecida a isenção do imposto sobre a propriedade predial e territorial urbana, o IPTU, para imóveis de pessoas físicas, desde que seja o único imóvel do contribuinte destinado à sua residência e que o valor do imposto não ultrapasse R$ 100. A isenção será concedida automaticamente. Além disso, a isenção poderá ser solicitada por terceiros interessados mediante requerimento à Secretaria Municipal da Fazenda, desde que não possuam outro imóvel residencial, sendo locatários, titulares do domínio útil ou possuidores a qualquer título do imóvel objeto da isenção. A concessão de isenção está sujeita à análise e aprovação do órgão de fiscalização municipal. Nos casos em que a isenção não for concedida automaticamente, os interessados devem protocolar o pedido anualmente junto à Secretaria Municipal de Fazenda. O pedido deve ser acompanhado de documento que comprove a posse do requerente no imóvel.